é chefe de cozinha, mas quer parecer um? Vou ensinar a fazer uma tábua de frios para impressionar qualquer um, com azeitonas marinadas, palmito, aspargos e muito mais. É experimentar e se apaixonar. Vamos começar marinando as azeitonas da linha Premium Vale Fértil. Nessa receita, vamos utilizar a aveia de Arauco e a preta Azapa, que é deliciosa. Vamos dar um toque ainda mais especial a elas com azeite de oliva extra virgem. Uma pitada de páprica defumada, pimenta do reino, salsinha picada e alecrim. Mexa bem e reserve. Você também vai precisar dessas outras duas delícias aqui, aspargos brancos e palmito açaí. Corte os palmitos em quatro partes na vertical para que fiquem bem fininhos e reserve. Despeje uma quantidade generosa de creme de ricota no centro da tábua e decore ao redor com palitos de queijo mussarela, grissini temperado, os aspargos brancos e, por fim, mas não menos importante, os palmitos. Para finalizar, coloque as azeitonas marinadas por cima do creme de ricota com bastante azeite de oliva. Esse prato, além de lindo, é divino no sabor. Me conta aqui nos comentários o que você achou.